Oi, tudo bem com vocês? Como estão? Hoje eu vim aqui para um vídeo um pouquinho diferente, que eu vou ensinar um bolo de caneca de banana, com calda e tudo mais. Gente, muito bom mesmo. Então, vamos começar. O que a gente vai fazer primeiro? Eu vou falando os ingredientes conforme eu vou colocando, porque, né, é assim. Primeiro de tudo, você dá uma untadinha, você escolhe uma caneca bonitinha e unta ela com manteiga, assim, um pincelzinho, ou com o dedo mesmo, né? Vamos parar de frescura aí, como eu escrevi aqui. Foi eu que inventei, tá? Então eu escrevi pra não me perder. Então, primeiro a gente vai fazer uma caldinha aqui no fundo, pra ficar daorinha, ficar muito louco. Eu vou usar açúcar de frutose 100% natural. Ele é da Doce Menor. Ele é mais saudável, né? E é melhor. Esse bolo também você vai poder comer assim, sem culpa, né? Então é uma colher de sopa desse açúcar. Aí você coloca no micro-ondas, meu micro-ondas tá ali, então eu vou e volto. Eu esqueci, gente, é uma colher de açúcar de sopa e uma colher de água. Porque senão não vai, né? A pessoa não pega um copo maior, né? Aí. Agora vai. Deu um tantinho a mais de calda, que é pra fazer assim em volta da caneca. Como sobrou, você pega uma outra xícara e reserva, ó. O que sobrar. Aí você vai girando assim. Pra que essa calda, como não é açúcar, ela não vai ficar amarelinha, ela vai ficar transparente, tá? Aí, nessa receita eu vou usar uma banana. Meia eu piquei em rodelinha e metade eu amassei. Então você vai pegar as rodelas e tentar colocar bonitinha no fundo da caneca. Pra na hora de desenformar, ficar aquele negócio muito louco. Só pra avisar, eu inventei e tô fazendo agora, tá? Eu não sei se vai ficar bom. Se não ficar, eu fui colocando assim elas bem bonitinhas, pra hora que colocar a massa ficar certo. E com a bananinha amassada, você pega outro potinho, vem com a banana amassada, coloca ali dentro um ovo. Então, meia banana amassada, agora já é a massa. Meia banana amassada, um ovo inteiro. Não vou quebrar igual o chefe, porque, né, não sou chefe. Um ovo inteiro. Aí já começa a mexer. Mistura bem. Aqui. 2 colheres de manteiga derretida, manteiga light, tá? Por favor. 2 colheres de manteiga derretida. Vamos lá. Agora, 4 colheres de farinha de aveia. Ó. Eu não vou usar farinha de trigo, eu vou usar farinha de aveia. Essa daqui é da Natural Life, bem fininha. Aí você vem e mede 4 colheres. Uma, pode ser bem cheia, tá? 2, 3, 4. Ó, bem cheia. Aí vai mexendo. Em cada ingrediente que você coloca, você mexe, tá? Porque senão fica mais difícil de você colocar todos juntos. Aí não, de peloteiro, melhor não, né? Vai mexendo até, né? Até ficar legal, da hora, assim, ó. Mexe. Eu vou colocar uma colher de açúcar de frutose. Uma colher. Então vamos lá. Gente, eu vou colocar um pouquinho menos que a colher, porque essa colher de sopa ela é uma senhora colher de sopa. Então eu coloquei um pouquinho menos, porque senão vai ficar muito doce. Muito doce. Até porque já tem a banana, né? A banana já está ali. Falta o leite desnatado, que eu coloquei numa xicrinha dessa aqui. Uma xicrinha dessa aqui deve ter 50 ml de leite, por aí. Então eu vou colocar a olho, gente, até ficar ponto de bolo. Eu não sei a medida. Deixa eu ver. Uma colher de sopa. 2 colheres de sopa. Cada 1 segundo que você joga assim, ó. 1,
2 é uma colher de sopa, entendeu? Então vamos lá, mexe de novo, porque também não pode ficar muito mole, né? Nem muito mole, nem muito duro. Isso aqui é bom demais para lanchinho da tarde assim, que é demais. E é uma porção boa, né? Aí agora eu coloco fermento em pó. Fermento em pó, né? Pó Royal, esse aqui é Dr. Oetker, não é Pó Royal dessa vez. Aí, mãe, não comprou Pó Royal. Então vou colocar uma colherzinha de café. Um pouquinho menos que uma colher. Coloca e mexe também. O Pó Royal é sempre bom você colocar por último, porque eu não sei, mas é o que eu ouço, então coloca lá, né, no final, por último. E uma pitadinha de canela. Uma pitadinha de canela. Vou pôr na mão porque o buraco aqui tá tenso, né? Pego uma pitadinha, porque canela é muito forte, dá aquele gosto, né? Que às vezes até trava a goela. Mexeu, ó, a massa maravilhosa. Agora você coloca na xícara. Pega a xícara novamente e coloca, derrama tudo dentro da xícara. Pega o potinho com cuidado, né? Porque cuidado é uma coisa que eu não tenho. Mas enfim. Aí você vai colocar até o meio da xícara, porque vai crescer, isso aqui vai crescer. Aí vai vazar para todos os lados. Então você coloca a massa até... A minha já passou do meio, né? Mas a pessoa não tem controle emocional. Mas enfim. Coloquei a massa. E agora eu tenho que ver o tempo que vai ficar no micro-ondas. Eu creio que seja 2 minutos e meio a 3, mas eu vou contar certinho e volto já. Olha o tamanho. Tava bem maior, tava pra fora da caneca, porque, né, eu disse, coloca até o meio que senão cresce. Mas enfim, você vem com a faca, mede aqui, ó, e passa a faca. Porque se na hora que você for desenformar, ele vai ficar torto na caneca, então você tem que deixar ele retinho. Isso aqui a gente não vai jogar fora, a gente vai comer. Deixa eu nivelar aqui, certinho. E pra você ver o ponto que tá o bolo, você tem que pegar um palitinho, colocar aqui no meio da massa. Se sair grudando, é porque ainda tá cru. Se sair bem grudando, o palito bem molhadinho, quem tá cru. Se não, sair e voltar normal, tá de boa. Então, deu 2 minutos no micro-ondas, ok? Então agora a gente vai passar a faca em volta aqui, para desgrudar. E fazer uma reza para desenformar agora no nome de Jesus. Então vamos lá. Pega um pratinho e vira. Senhor, rogai por nós. Ajuda nós, Deus. Ai, ouvi um barulhinho aqui. Ah, gente, pelo amor de Deus, cara, não tem estrutura para isso. Não tenho estrutura para isso. Olha, que coisa, gente, mais linda. Ficou lindo. Nossa, nada aqui. Deu! Ó, agora você vem com aquela caldinha que você separou lá e joga por cima, né? Porque jogando toda a caldinha por cima. Se você quiser, você pode polvilhar mais canela por cima. Ai, fala a verdade, ficou maravilhoso, agora eu vou provar. Eu não tenho uma colher limpa aqui, vou pegar uma colher limpa, só um minuto, vou ter. Vamos provar, Porque é bom você tem que estar, né? Porque eu sou demais. Se achando só um pouco. Vamos lá? A banana tá quente. Muito quente. Cara, demais. Ficou demais. Ficou muito bom. E é facinho. Vou terminar de engolir aqui. É super fácil de fazer. Gasta o quê? No máximo 10 minutos para fazer. E esse aqui ainda você pode comer sem culpa, porque é açúcar de sucralose, farinha de aveia, banana que é muito boa pra tudo. E, cara, demais. Canela que acelera o metabolismo, ovo que tem proteína, manteiga light, leite desnatado.
balada? Então, top na balada. Pra lanchinho de tarde, quando a gente tá louca num doce, fissurada num doce aqui, ó, tô doidona num doce, manda ver nos bolinhos de caneca. Se você gostou, deixa um curtir, compartilha essa receita porque foi da hora, sei que foi. Compartilha aí com seus amigos, deixa um curtir pra mim, se inscreve no canal e se gostou do vídeo, deixa nos comentários que eu faço mais pra vocês, ok? Até semana que vem, um beijo e bye bye!